No mundo que pague, você conseguir ajudar as pessoas. É muito gratificante mesmo e eu estou aqui desde o primeiro dia e vou ajudar até o último. Ai, é muito gratificante poder ajudar nessa campanha, que é um bem para todo mundo, sabe? É muito bacana estar participando dessa grande ação. Eu me sinto muito privilegiada em poder estar aqui, em poder estar participando como aluna. É uma experiência que eu vou carregar para a minha vida profissional inteira. Eu chego a ficar muito emocionada, tanto que as primeiras vezes, quando a pessoa chorava, a gente chorava junto, porque é muita emoção você saber que às vezes tem pessoa que perdeu um ente querido, queria ter a oportunidade de estar tomando essa vacina. Então é um sentimento de gratidão, é um sentimento de alívio. A gente chega, fica meio apavorado, mas vê que vocês estão fazendo um bom trabalho. A gente se sente realizada, esperançosa, né, que tudo isso vai passar, graças a Deus, né? E torcer para que todos tenham fé e acreditem que a vacina é importante e faz parte do futuro. O Claretiano, ele tem ensinado muito a gente a olhar o ser humano como um todo. A gente aprende muito e a instituição traz isso pra gente. Um olhar humano, um olhar de empatia com o próximo. Desde o começo do curso é o que a gente mais vem frisando, mais vem aprendendo. E hoje aqui a gente pode colocar isso em prática.